muito experiente, mas de fato os meninos estão aquele jogo de contato, né? De mesmo disse, com a 97, ano em que nasceu Adnei. 0-0 na Vila Belmiro. No Rio de Janeiro. Santos, 12º, no ano passado, está jogando. Vitor. Miguelito lá na direita. Aí o Luan Dias fazendo a sua estreia com a camisa do Peixe. Usa o pé esquerdo. Na tampa, lançou, tentou fazer a finta. A bola volta para Luan. Luan chega chegando. Chega hoje com a camisa do Peixe. Jogadores que vieram do Água Santa. Um deles ali, o Luan Dias. Se contentar com o buscador. Inocêncio trabalha com Luan Dias. Luan Dias faz a finta. Pé esquerdo tenta inverter. Patrick, a fim de jogo. Lá pela esquerda. Patrick negocia com Luan Dias. Vai levando.